Oi pessoal, estou trazendo o primeiro tutorial da semana. Esse será um de Pro Show Producer, onde nós iremos aprender a criar esse trabalho. Vou mostrar aqui, bem interessante, que é o efeito luz piscando. Nós vamos usar um vídeo background e quatro fotos e essa lanterna, pouca coisa. Não é difícil de criar esse trabalho e fica bem interessante, como vocês podem ver. Pronto, esse é o nosso trabalho de hoje e vou mostrar para vocês o nosso próximo trabalho, que vai ser esse aqui. Nós vamos aprender a criar uma capa para Facebook no Paint Shop, como essa aqui, que vocês estão vendo. Essa é a capa do meu grupo, da página Trabalhos do Grupo, e aqui é a capa do meu Facebook. Olha só, essa eu criei usando uma mask como borda, deu esse efeito. E essa eu fiz de forma manual. Usei a ferramenta do laço e fui criando umas ondas. Fui fazendo uns riscos qualquer aí. Não sou boa para desenho, então não saiu lá essas coisas. Fui fazendo os riscos e fiz essa borda de forma manual. E eu irei mostrar aqui como criar esse trabalho das duas formas que eu fiz. Então vamos lá. Antes de começarmos o nosso trabalho, o recadinho de sempre. Se você não é inscrito, se inscreva. Ative o sininho para ser sempre avisado quando eu enviar um vídeo novo. Deixe o seu like, que é muito importante para o canal. E compartilhe para ajudar ele a crescer. O material, pessoal, como sempre, o link já está abaixo desse tutorial. Vou mostrar para vocês aqui qual é. É este aqui, olha. Apenas quatro imagens, a lanterna e o vídeo background. Vamos agora para o ProShow. Vou fechar esse aqui. E vou começar colocando aqui um slide em branco de um segundo para começar de forma suave. A transição também vou deixar em um segundo. Vou buscar o vídeo arrastando com o lado esquerdo do mouse pressionado e abriu aqui não sei o que, não era para abrir. Buscar de novo, arrastar e jogar aqui. Pronto, vou abrir aqui o slide no vídeo. Nesta opção, vocês estão vendo aí, vou aqui e tirar um pedaço dele, arrastando aqui, vou tirar essa parte que fica escura, olha. Quando começar a imagem aqui, eu paro. Deu esse tempo que vocês estão vendo aí, olha, tá? Ok, marco aqui para tirar o volume, arrasto e zero, desmarco aqui. E vou buscar a lanterna. Arrasto e jogo aqui também. Vou colocar ela para cima. Ainda nesta opção, vou desmarcar e colocar 70% no tamanho da lanterna. Venho aqui e marco horizontal. Vou arrastar ela. Colocar aqui no cantinho, olha. Tá? Vou aqui na aba Effect. No Keyframe 1, vou mudar PX para 44. E PY, vou colocar 11. Aqui, White Point, eu vou colocar menos 1. Vou dar um clique fora aqui. E lá direito mouse, ADD Modifier. Marco aqui. Vou escolher esta opção. E deixar nas configurações padrões mesmo. Ok. Agora, lá direito mouse, esta opção para copiar para o Keyframe 2. Pronto. Vou buscar a foto, a primeira imagem. Arrastar. Jogar aqui, passar para cima do vídeo. Vou aqui nessa opção colocar em 55% em zoom. Desmarco aqui. Aqui eu vou em outline. Aqui nessa opção, deixar em branco e do jeito que está. Vou para aba effect e vou começar as mudanças. Aqui no keyframe 1. Vou colocar PX em 85, Y 3.95. Aqui vou colocar menos 1, da mesma forma que a lanterna. E colocar o mesmo modifier. O mesmo da lanterna. Ok. Copiar para o próximo. Depois eu vou fazer as mudanças. Dois cliques para um novo keyframe.
Vou aqui no tempo colocar em 5 segundos. PX eu vou colocar em 14. Y vou deixar como está. Vai ficar como está o resto. Dois clique, novo keyframe. E vou aqui do 2 para o 3. Esta opção, copiar para o 3. O tempo desse keyframe eu vou mudar do 3. Vai ser em 8.780. Ok. Outro keyframe que eu vou colocar aqui em 12.330. A opacidade aqui eu vou mudar para 50. Voltar no 3 porque sempre muda. Olha só. Desfazer o que foi mudado aqui, que não poderia. Restante não mudou. Deixa eu ver se aqui está certo. Está. Voltando para o 4. Aqui em PX, menos 2.75. Aqui em 11. No Y, vertical vou colocar menos 85, horizontal menos 20 e rotate menos 380. Novo keyframe, vou colocar aqui em 15.240 o tempo. Aqui eu vou voltar no 4, porque eu tenho que diminuir o zoom aqui, em 20%, tá? No 4 e o 5 também. 20%, aqui é menos 85, aqui é menos 20, mudou sozinho, e aqui vai ser em rotate menos 37. Aqui menos 20 em PX e Y 30. Vê se não mudou aqui. Não mudou. Vou para o keyframe 6 e vou mudar o tempo. Aqui, colocar em 19.180, não, 180. Pronto. A opacidade também 50%. De novo, menos 85 vertical, menos 20 horizontal, rotate menos 380 e conferindo se não mudou aqui. Não mudou. Aqui nós vamos colocar menos 85 em PX e Y vamos colocar em 43. Pronto. Aqui também tem que ser 20%. O restante vai ficar assim: menos 85, menos 20, menos 380. Vamos agora duplicar esta foto. Duplicate Layer e vamos renomear. Aqui vai ser foto 1 e a de baixo. Foto 1, borda. Vamos fazer aqui algumas mudanças. No keyframe 1, vamos aumentar 10% aqui no zoom. Então, vai ser 65. No 2 também. 65. Tinha mudado, mas era assim. E aqui, olha só. Pelo que eu pude ver, o keyframe 2 mudou sozinho também. Antes de eu duplicar a foto de cima. Já tinha mudado. Então vou ter que arrumar tudo aqui de novo. Aqui não tinha que estar assim, era 0, 0 e aqui 0. E aqui também, no 3. Vou copiar para o 3. O ProShow tem a mania de mudar sozinho os keyframes e eu me esqueci de conferir isso. Deixa eu ver se aqui ficou certo. O 4 está. Vou ter que voltar para a de cima, porque aqui mudou. Olha só. 95 e aqui tamanho mudou também, não era para mudar. 0, 0, 0 e copiar para o 3. Pronto. Agora acredito que estão todos corretos. Vamos ver como ficou. Certo? Aqui, continuando na foto 1 borda, o 4, o 5 e os 6 não vão mudar, não no tamanho e nessas outras configurações aqui abaixo, mas aqui no keyframe 2 vai mudar aqui blue 100, vamos colocar em 100. Aqui nós vamos colocar em 53, esse vai ficar como está. Black point nós vamos colocar em 43, contraste em 31 e aqui vamos colocar um colorize vermelho. Vou arrastar, colocar mais ou menos aqui, não vou colocar um vermelho muito forte não. E ficou desse jeito aí, olha, E7 3D 3D.
Ok, vou copiar para o 3 com essa opção. Copiei para o 3. Agora no 4 a gente vai deixar como está, tá? Aconteceram algumas mudanças aqui, mas vão ficar como está. É assim mesmo. Vamos deixar tudo igual no 4 até o 6. E vamos ver como que ficou. Pronto, certinho. Agora nós vamos duplicar, duplicate layer, essa foto e a de baixo também. Duplicate layer, lado direito mouse. Vou passar uma foto borda para cima, para ficar certo. E as de baixo eu vou substituir. Lado direito mouse, select file, buscar outra foto. Vou buscar essa. E para a borda também, a mesma. Buscando essa aqui. E a partir de agora eu só vou fazer mudança no tempo dos keyframes, tá? O restante vai ficar como está. Vou começar por aqui mesmo, pelo 6. Vou mudar o tempo aqui para 24.658. O 5 vai ficar em 22.520. O 4, 20.851. E o 3, 18.962. O 2, 16.610. E o 1 vai ficar em 14 segundos. Pronto. Mesma coisa com a outra foto. Começando do 6, 24.658. 22.520, 20.851 18.962 aqui 16.610 e o 1 em 14. Pronto. Conferindo se não tem nada errado. Certinho. Vamos duplicar de novo as duas fotos. Passar uma borda para cima e substituir as de baixo. Selecionar essa. E aqui essa também. Vou renomear. Para não fazer confusão, foto 3. Foto 3 borda. E mudar o tempo de novo. Vou começar aqui pelo 6. Aqui vai ficar em 31.500. O 5, 29.540. Aqui no 4, 27.830. O 3, 25.690. O 2, 22.990. E o 1, 21.020. Ok. Agora na de cima, mesma coisa. 31.500. 29.000. 540, 27.830 25.690 22.990 e no 1 21.020. Conferindo, vou arrastar aqui para conferir. Pronto, certinho. Agora duplicando pela última vez, para a gente colocar a foto 4, a outra foto. Duplicando as duas aqui, a borda e a foto. Passa a borda para cima aí. E vamos substituir. Select File. Buscar esta. E de novo a mesma.
e vamos mudar o tempo agora. Começando no 6, 38 ponto, opa, 38.740, 36.820, 34.890, 32.580, 29.920 e o 27.700. Ok, agora é a outra. Tudo de novo. 38.740. Vamos aqui. 36.820. 34.890. 32.580. 29.920 e aqui 27.700. Pronto. Conferindo. Esta última foto aqui, ela ficou muito grande. Dá para diminuir o tamanho dela. Ela é bem maior que as outras, olha. Podemos vir aqui nesta opção e aqui em crop e cortar um pedaço dela. Vamos cortar aqui, olha. Puxar aqui, cortar um pouco. Aqui está ok. Vou guardar aqui as configurações e colocar na outra, olha só. Dá ok e vou para outra também, cortar aqui crop e aqui vou colocar aqueles valores 273 e aqui 1899. Cortei do mesmo jeito que a outra e vamos ver se ficou melhor. Arrastar, olha só. Ficou bem melhor assim, tá? A gente diminuiu o tamanho da foto, porque ela estava muito grande. Ficou bem legal agora, olha. Pronto. Aqui só faltou renomear foto 4 e foto 4 borda. Ok. Tudo certo. Só conferindo se eu não deixei de fazer nada aqui que precisava. Aqui está ok, as fotos não desmarca nada e aqui ok. Então pessoal, pronto. Agora para salvar, como style ou coletar como um projeto, eu tenho tutoriais no meu canal na playlist ProShow Producer. É só vocês dar uma conferida aí que vocês vão encontrar tutoriais ensinando como fazer isso. Aqui é só mesmo para mostrar o efeito para vocês. Então termino por aqui esse tutorial e até o próximo, pessoal. Abraços.